então for na biblioteca, que não acontece nada de novo aqui no sítio. Tá tudo muito chato, vovó. Eu quero ver o que você está fazendo. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver. Pronto. Eu não posso mostrar, Emily. É ótica. Não. Não é ótica. Então... é química. Também não é química. E não mexa aí, Emily. Então é física. Não, não é física. Anatomia. Não, não é anatomia, Emily. Então... Não é astronomia, Emília. Espera aí. Arqueologia. Não, não é arqueologia. O que é, então? Eu estou fazendo uma enciclopédia. Selecionei os mais importantes e destacados personagens da fábula infantil. E posso saber a quem o senhor selecionou para entrar nessa enciclopédia? Bem, tem Aladim e sua lâmpada maravilhosa. Tem Ali Babá e os 40 ladrões. Tem Branca de Neve e os 7 anões. Tem Hércules, tem Don Quixote, tem Robin Hood, tem Pequeno Polegar, tem Tom... Eu? Não tem eu a Marquesa de Rabicó, hein? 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 Vai dizer que o senhor Visconde não me selecionou. Vai dizer que eu não sou um personagem importante destacado no reino da fábula. Ah, é porque eu não cheguei na letra E. Mentira. Tem Hércules com H. E H vem depois de E. Deixa eu ver a letra Z. Quero ver se tem Visconde. Isso é só um rascunho. Eu disse a você que isso ainda não está completo. Eu ainda estou pesquisando. Está aqui. Visconde de Sabugosa. Sábio, personagem do sítio Pica-Pau Amarelo, criado por Monteiro Lobato. Uma espiga de milho maravilhosa que cresceu junto aos livros e virou um dos mais formidáveis sábios do mundo com uma cultura universal. Eu sabia! Calma, Emília. Cultura universal não é ocareta! Você se botou nessa porcaria de enciclopédia e não botou o meu nome! Pegou! Calma, Emiliazinha, eu boto, eu juro que eu boto, eu boto, eu vou botar agora mesmo. Olha essa agora mesmo. Enciclopédia, eu não preciso dela pra brincar, Dolorido 70! Calma, eu vou botar o seu nome, Emiliazinha, calma. Você é maravilhosa, calma. É, eu vou botar... Você vai ver! Calma, Emiliazinha, eu boto o seu nome, eu boto, eu boto. Instrutivo viver aventuras com os heróis do mundo da fábula do que ler livros escritos sobre eles. Olha aqui, Pedrinho, por falar nisso, acabei de receber uma cartinha. Mas, vovó, isso não é uma carta, isso é uma pétala. E Rosa Belelena? Eu não consigo ler, não tem nada escrito. Deixa eu ver, Pedrinho, deixa eu ver. O diabo, também não sei, não posso ler. A letra é muito miudinha. É que foi escrita com espinho, vovó. Já sei de quem é. É uma cartinha. Do Pequeno Polegar. Pequeno
Santa em Serra Bodes de Oliveira. Saudações. Estas mal traçadas linhas têm por fim comunicar a Vossa Excelência que o mundo anda uma verdadeira porcaria, um lixo. Nós, os habitantes do mundo da fábula, já não aguentamos mais. Vivemos esquecidos nos livros, no meio de traças e baratas. Só quem lembra da gente são esses sábios bolorentos que vivem fazendo enciclopédia. Mas eles não brincam. Só pegam a gente e transformam em verbete. Que verbete, vovó? Hein? Que verbete? Verbete, verbete. Ah, é verbete aquele negócio do... que a gente põe assim... A gente tem o... Minha filha, não sei o que é. Uma tristeza. Por isso tudo, chegamos à conclusão que o sítio do Pica-Pau Amarelo é que é o bom. E solicitamos de Vossa Excelentíssima que permita a todos nós, habitantes do mundo da fábula, de ir morar aí, junto de vocês, para toda a vida. Para toda a vida. Sem mais, queira aceitar nossos protestos de grande estima e distinta consideração, atenciosamente assinado, pequeno polegar. Oba, o mundo da fábula vem aí! O que está acontecendo é que o mundo da fábula vem todo para cá. Quem? Mundo de quê? Da fábula, sua boba. Vem a Branca de Neve, Aladim, Príncipe Codadade e até o Dom Quixote. Ah, esse eu não sei quem é, não. Olha aqui, sinhá, não deixa, não. Não deixa, não, que isso só serve para dar confusão. Depois da bagunça que a Emília fez nas folhas da minha enciclopédia. Desse jeito, ninguém pode fazer ciência. Bolas para sua ciência, senhor Visconde! É impossível! Impossível! Deixa eu ver. Que falta de educação, Emília! Não se lê carta dos outros! Eu só quero ver se a dona Benta não traiu a gente. Emília, que grossura! Minha cara, eu só confio desconfiando. Mas, Emília, como é que a gente vai mandar a resposta da vovó para o pequeno polegar? Não tem correio no mundo da fábula. Deixa comigo. A gente aplica e faz de conta em um instante ela chega lá. São eles? São
Pedrinho. Deve haver algum engano. Como assim? Esses personagens não são nada parecidos com os da minha enciclopédia. Você deve estar enganado, Visconde. Eu sempre desconfiei das suas pesquisas. Esse Batman é magro demais. O Batman me roubou um monte. Não, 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 assim não é possível. Olha o Capitão América de bigode. Não dá nada a conferir com o que está na minha enciclopédia. Olha aí. O Robin Hood, como é? Enciclopédia está errada. Está errado o enciclopédia. Não está, não. Eu pesquisei um mês, centenas de personagens, e não tinha nada dessas coisas aí. Tudo isso não é parecido com os personagens da fábula. Não são nada iguais. Conselheiro, olha aqui, olha aqui. Vê se esses heróis são parecidos com os que estão ali. Não, não pode ver. Agora você pode ver. Olha aqui, olha aqui. Olha o Tommy. Que lindo. Puxa, ele veio também. Olha só o revólver dele. É. Que cavalo, hein? Tá vendo só? Aqui, ó. Esse Robin Hood pode ser igual a aquele Robin Hood que está ali. Você vai falar o dia todo e não vai me convencer, Visconde. Você deve pesquisar. Pesquise, que é o que você fará de melhor. Pesquise, Visconde. Que é, o desfile dos heróis. Ué, mas aquele é o seu Zé Tropeiro, Sinha. Nastácia. Ô, seu Zé, isso lá é hora do senhor passar, seu Zé. O senhor vai acabar chegando atrasado no trabalho, e não é? O que você tem com isso, Nastácia? Ah. Que Zé, Nastácia, olha bem. Abre o olho. Abre mais. Mais ainda. Pra ver, tem que abrir bem os olhos, na face. É! É mesmo, Sinha! Emília! Emília! Sinha Zardelli, será que ele veio? Vem sim, vovó. É só querer ver que a senhora encontra ele. Não está conferindo nada, não está conferindo realmente nada. Essas princesas, quem são as princesas? Eu não encontro aqui no livro. São contos, que contos, que contos, que contos são esses que eu não sei? Sim, Lafontaine. Quero lhe apresentar um Visconde, um sábio como o senhor. Mas eu não sou nenhum sábio, Emília. Apenas um simples observador. Eu fico muito honrado de conhecê-lo, Sr. Lafontaine. Eu sempre fui um admirador seu. Eu sou o Visconde de Sabugosa. Prazer. A vovó quer muito conhecê-lo. Venha nos visitar. Ah, pois não. Irei sim, Emília. Irei visitá-lo. E recomendações à Dona Benta. Obrigada. Apareça. A Branca de Neve. É a Branca de Neve, sete anões. Não, não são eles, não. Olha, Branca de Neve. Thank you.
mesmo. Eu chamei o pessoal todo e vim correndo. Mas deu um trabalho danado. Mas como assim, Polegar? Não moram todos juntos? Não, Pedrinho. Cada um mora no lugar. Uns moram nos livros, outros moram na memória das crianças. Mas garanto que todo mundo gostou do Pica-Pau Amarelo. E ninguém se perdeu no caminho? Ainda não sei. Só vou saber quando eu arrumar todo mundo. Agora preciso ir embora, senão me atraso. Se não fosse a volta de 7 léguas, nem teria chegado aqui. Tchau, Pedrinho. Tchau, Larizinho. Tchau, pequeno Polegar. Tchau. Pedrinho, Narizinho, acabou a brincadeira por hoje. Tá na hora de vir lanchar. Passa pra dentro, cambada. Nosso sítio. É para mim uma grande honra receber Dom Quixote e seu escudeiro. Nobre castelã, a partir deste momento eu ponho o vosso castelo e as ilustres pessoas que nele habitam sob a proteção de minha espada e da ordem de cavalaria que eu professo. Muito lhe agradeço a fidalguia, nobre cavalheiro. A casa é sua. Tá vendo, Pedrinho? Aprenda como se comporta um verdadeiro nobre. É assim, ó. Pode estar certa, nobre senhora, que nem Preston nem qualquer outro mágico encantador conseguirá perturbar a paz de vosso castelo, de seus habitantes e de vossa pessoa. Mas que bem! Saraceno! Ai, covarde! A tua covardia te entregue! Eu amei, te ouvi! Não tem saraceno nenhum, meu amor! É isso, não tem saraceno nenhum! Larga o corcel! Meu amor! Solta o mineral! É um inocente mineral, meu amor! Volte, meu amo. É só um mineral. Um inocente mineral, meu amo. Volte. Não tem sarraceno nenhum. Volte. Olha lá. Dom Quixote está ganhando. Botou todos os sarracenos para correr. Thank you.
Meu amo. Meu amo. Meu amo. Sabe, narizinho, aí eu disse pra Alice do País das Maravilhas. Sim. Alice, seu país pode ser uma maravilha, mas marido que é bom você ainda não arranjou. Sabe o que ela me disse? O quê? Ela ficou uma fera e disse que meu marido é empoado e só quer saber de caçar e nem me dar bola. Que o marido assim ela não queria. Aí... Uai, e aí? Uai, e aí? Aí eu entrei dentro do salão assim e espalhei. Fui bem pro meio. Aquele silêncio danado. A capangada do Kid Nick tava toda lá, 50. Aí então, na hora que eles viram assim, eles começaram a me olhar e já foram puxando a arma. E eu pensei com... Sabe, aí no meio da conversa, sabe quem chegou, narizinho? Não. Aquela tal de chapeuzinho vermelho. Aquela que não é nobre nem nada, foi se metendo na conversa. Vê se pode. O que é, Pedrinho? Nós vamos caçar. Caçar faca, tatu, anta, cutia, onça. Então, Branca de Neve, o que aconteceu? Fala, Branca. Isso é um absurdo! Esses heróis não conferem nada com os da minha enciclopédia! Você não sabe brincar! Tá tudo errado! Por quê? Por quê? Você é um velho, não teve infância! Mas a minha enciclopédia é que está certa, esses heróis é que estão errados! É um absurdo! Um absurdo! Ah, minha é? Enciclopédia está certa! É? É, não é? O quê? Não dou nada! Não dou coisa nenhuma! Não dou pra você nada! Não! Fogo! Fogo! São 600 milhões de tainhas! Se explique só! Fogo! Fogo! Canhão de Balbordo, fogo! Timoreiro, leme a estibordo! Canhão de estibordo, fogo! Thank you.
600 milhões de tubarões! Seus bêbados, não me errem o tiro! Vamos acabar com eles, seus preguiçosos! Seus preguiçosos! Canhão de bombordo, fogo! Canhão de cibordo, fogo! Carne e osso e gancho. Ah, ah.
Ai, calma, Sinha, calma, calma. Senta aqui, Sinha. É, vovó, senta. Ai, sim. Tá lá. Quem está lá? O jacaré. Ai! O que foi, Sinha? Tá doendo de novo. Ai. Calma, ai, fique calma, Sinha. Isso já vai passar, já vai passar. Fique calma, Sinha. Esse tic-tac do jacaré, o que é, Sinha? Já vai passar. É que ele engoliu um despertador. E esse despertador está na barriga dele. Toda vez que ele vai atacar o gancho, a campainha do despertador toca. E isso é que salva o pirata de não ser comido por inteiro. Viu? Ele não pode... Ih, caramba! Convidado, mas cheguei. O que eu vou fazer, ainda não sei, mas farei. Essa é a minha lei. Quero os diamantes, o ouro e a prata do rei. Falei. Assinado Capitão Ganso. Calma, o príncipe está comigo. Se não mandarem o ouro, vira comida de jacaré. Calma, que loucura. Calma. Olha aqui, Sinha. Que é? Pra mim, chega! Mas o que é que deu nela? Mas essa situação não tem na minha enciclopédia. Sabe de uma coisa, Visconde? Tá resolvido. A gente traz o gancho pra vir comer bolinho aqui no sítio. E quem é que vai buscá-lo? Precisa empurrar, não. Eu só queria parlamentar com o Capitão Gancho. Eu queria parlamentar com ele. Eu sou o Visconde de Sabugosa. Eu queria só conversar com ele. Cinco. Eu quatro, capitão. Abre. Ganhei. Não. O que é que foi? Bem, capitão, o senhor me desculpe a intromissão, mas é que dois e dois são quatro. Logo, foi o cavaleiro ali quem ganhou. E daí? Com 600 milhões de baleias, eu ganhei! Tem alguma coisa errada ou tá tudo certo? Não, tá tudo certo. Foi o capitão que ganhou. Foi o capitão que ganhou. Dois e dois são cinco. E tem mais alguma coisa a dizer antes de aprender tabuada com o jacaré? Os capitães. Me desculpem, me perdoem a intromissão, mas devo garantir que dois e dois são quatro. Com 600 milhões de sereias, eu ganhei! Eu ganhei! Eu ganhei! Levem esse peru para o jacaré! Não! Eu tenho uma mensagem do sítio para o senhor. Você trouxe o ouro. O
ouro propriamente dito, não. Cadê o ouro? Fala logo! Capitão, eu vim aqui transmitir tão somente para o senhor ir lá no sítio parlamentar e comer bolinho de fubá. O ouro vem depois. Bolinho de fubá? É. Tia Anastácia sabe fazer cada bolinho de fubá douradinho, fofinho. Bolinhos de fubá douradinhos, fofinhos. É. Com 600 milhões de caracóis, o que é que vocês estão fazendo aí, seus bêbados? Vamos, carreguem o navio. Já, rápido, carreguem o navio. Eu vou ao sítio. Quando eu voltar, quero ver esse navio carregado. Se eu encontrar alguém bêbado, vai virar comida de jacaré. Ouviram? Seus bêbados! E esses bolinhos são realmente fofinhos? Ah, ela faz no forninho, de um jeito, uma delícia. Sancho! Sancho! Anastácio, você viu onde se meteu o Sancho? Tá lá embaixo com o facão nas bananeiras. Ele disse que ia cortar a lenha. Eu não. Não. Comigo não, dona. Não vou, não. Não, eu... Pois sim. Não vou, não. Comigo não, dona. Não vou, não, dona. Salvar... Pois sim. Não vou, não. Ai, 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 ai. Comigo não, dona. Não vou. Eu já disse que não vou. Não vou. Comigo não. Não. Não, hã? Homem eu sou. O que eu não sou é doido. Doido é meu amo. Não. Me larga. Me larga que eu brigo, hein? Me larga. Eu bem que avisei. Sai daí. Sai. Me larga. Me larga. Vamos, não, gente. Não quero, não quero ir. Vamos, eu tenho muito... Não quero. É perigoso, Pedro. Ai, é muito perigoso. Deixa de conversa, vamos. Não, deixa de me deixe, menino. Eu não quero ir. Quando isso. Você chega em casa, Tia Anastácia prepara um pernil. Mas eu não quero um pernil? É um pernil. Mas vê lá, hein? É muito perigoso, Pedrinho. É o gancho. Rápido. O senhor teve sorte, capitão. O jacaré comeu só sua mão. Quando ele começa, não para mais, não. Ele come tudo. Que conversa mais besta! Com 600 milhões de crocodilos. Ora, vejam só, se eu chegar lá no sítio, se não tiver o ouro, nem tiver os tais dos bolinhos douradinhos que derretem na boca, você vai virar canjica! Canjica! Não, mas vai ter sim, seu capitão. A tia Anastácia, ela... Se ele vai fazer daquele sábio canjica, o que, que ele vai fazer de mim? Agora não tem mais perigo, Sancho. Ele já foi embora, pô. Sei lá, hein, Pedrinho. Eu confio em você, hein? Ai. Vambora!
Diz o caro colega que se trata de uma fábula do século XVIII? Não. Bem, não é bem isso. Os piratas eram comuns nessa época. Mas esse aqui, Capitão Gancho, é a criação de um escritor inglês. Mas já o Dom Quixote ali é bem mais antigo. É criação de um escritor espanhol chamado Miguel de Cervantes. Cervantes? Não conheço. Então foi o cretino do autor que lhe fez pirata, ignorante e mau. Tive uma infância tão difícil. Eu não pude estudar. Mas o insuportável é perder. E eu não posso mais perder. Você não perde porque é mau. O negócio não é tão simples assim. Veja o Quixote aqui. É um sujeito bom toda a vida. Mas leva sempre na cabeça. Termina sempre na pior. O que, aliás, é uma grande injustiça. Tem que se virar, cavaleiro. E você também, capitão. O problema é seu. Vai falar com o autor. Manda ver, te vira. Por isso que nem meu autor me segura. Eu só faço o que eu quero. É bom saber disso. Agora vou ganhar sempre. E para início de conversa, cadê o ouro para pagar a liberdade do príncipe? Agora está fácil, Sancho. Basta gritar com 600 milhões de qualquer coisa e mandar soltar o príncipe. Vai, Sancho! Vai, Sancho! Fala, Sancho! Fala, fala! Fala, Sancho! Com 600 Grita. Milhões de porcos e perdizes! Seus bêbados, eu quero que soltem o príncipe. Ouviram? É o capitão? Pessoal, vamos trabalhar. Vagabundos, sentido, eu estou mandando. Vá você, Stark. Vá você mesmo. Eu já vou, capitão, eu já vou. Já estou indo. Eu já estou indo, vou soltar o príncipe. Já vou, capitão. Já vou, já estou indo. Desamarre o homem! Já estou indo, capitão. Já estou indo, capitão. Solta o príncipe, prende o príncipe. Desamarra o príncipe, solta o príncipe. Capitão, não sabe o que quer. Solta o príncipe, desamarra o príncipe. Vamos com isso! Peraí, capitão, já estou indo. Vamos, destaque! Mais rápido! Está demorando! Já estou indo! Rápido! Pronto, capitão, pronto! Já soltei o homem! Coitada da Branca Pedrinha. Mataram o meu príncipe. Que coisa, minha filha? Ai, ai, o meu amado esposo. Meu esposo. Ai, vovó. Vovó. Boa hora, minha. Seu príncipe gostava mais de caçar do que de você. Calma. Teve morte merecida. Afinal, um príncipe sem história, sem importância nenhuma. Já o Codadad pertence a mil e uma noites. Coisa mil e duas vezes melhor. Eu, se fosse você, morria de contentamento. Não, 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 você. Não, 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 não,
vai ficar sem a sua mãe. Mas o príncipe morreu. Chegou a tua hora. Sou eu, Sancho, o seu fiel servidor, meu amo. Ah, mais uma vez, Preston, me rouba um de meus mais gloriosos feitos. Ah! Meu amo. Olha lá, meu amo. Cuida, meu amo. É o vilão! Vilão! Cobarde! Não escutem! Cobarde! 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 É o vilão! Eu tô com sono. Mas eu
prevê o casamento da Branca de Neve com o príncipe Codadadia. Olha, Cecília, eu sou ele. Sabe? Não. Olha, não, eu quero que não, você me deixe sua filha. Não. Porque eu pretendo fazer não o casamento quero do Codadadia com a Branca não de Neve. Não, não dá. Empresta. Não. Ah, empresta. Não. Não! Presta! Fala, você está com o bodote do Pedrinho? Segura! Olha! Não precisa chorar, não, Pedro! Eu devolvo logo! Tá legal? Eu trago pra você! Por quê? Senão não vai existir amor! O que é que você vai fazer? Ah, credo. Ai, que amor. Que amor meu coração está sentindo.
Revolve! Revolve! Revolve não resolve! Agora eu quero saber uma coisa. O gênio da lâmpada vence o Capitão Gancho? Mas é claro! Mas eu já lhe disse que o gênio desta lâmpada venceu Alibabá e seus 40 ladrões. Como é que não vai vencer o Capitão Gancho? Mostra, então mostra, mostra, quero ver, mostra! Mas eu preciso de um minutinho. Outra vez. Por gentileza. Ouve, Sancho. Uma nova grande aventura nos aguarda. Aqui! Aqui! Socorro! Moço! Por favor, aqui! Aqui, moço! Cavaleiro, aqui, por favor! Aqui! Epa, meu amo! São piratas! São os piratas de Gancho! Nada disso, amigo Sancho. São certamente honrados, filhos de Deus, vítimas de alguma cruel violência deste século cheio de iniquidade. Qual nada, meu amo! São piratas! São piratas mesmo! Por isso é que estão na cadeia! Não entendes disso, Sancho. Aqui, cavaleiro. Dizei, por que vos encontrais em tão humilhante prisão? A gente trabalhava honestamente e uma injustiça das mais cruéis pôs a gente aqui nessa prisão. É isso mesmo, senhor. Eu e meus companheiros estamos sofrendo as maiores torturas. Abre a porta da prisão, amigo Sancho. Ouvirei as queixas desses infelizes. Conta a tua história. Tudo por causa de um pedaço de pão, seu cavaleiro. Eu tinha fome, estava desesperado, desempregado, roubei um pedaço de pão. E tu? Eu estava com ele, também tinha fome. E tu, o que fazes aqui? Eu estava com fome e roubei um pedaço de pão. Pãozinho.
trouxe até a prisão? Eu também estava com fome. Roubei o mesmo pedaço de pão. E tu? Eu também, cavalheiro. Dia virá, meus amigos, em que os homens não mais conhecerão necessidades tão mesquinhas. Desconhecerão o roubo e a fome, porque hão de ignorar o significado das palavras teu e meu. Tudo será comum nessa idade de ouro. E para se alimentarem, bastará que se estendam as mãos para colher os frutos e nozes que as árvores produzem. As fontes cristalinas lhes matarão a sede. As abelhas operosas lhes darão o cheiroso mel. E tudo será paz, tudo concórdia, tudo amizade. Hoje só reina o vício e a maldade. E foi para renascer essa idade de ouro, combatendo este nosso tempo vil, que se instituiu a cavalaria andante, única que defende os fracos e donzelas e ampara os órfãos. A esta ordem pertenço, meus amigos, e por isso vos ordeno de partir em liberdade. Ai, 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 ui, ai, ai, não chega, chega, né? Ai, ui, ah, eu bem que avisei, meu amo, são piratas mesmo. Eu bem que avisei, eram piratas, meu amo. Piratas, ai, ui. Estão se divertindo, né? Usando um catalisador, eu posso transformar o óxido de cálcio no benzeno. Do benzeno, eu posso chegar à margarina, que misturando um pouquinho de manteiga, margarina a gente passa no pão. Então, eu posso passar o pão no muro ou o muro no pão e fazer um sanduíche de muro. Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno e Plutão. Pobre do amor que pode ser medido. O coração só nos leva à perdição. Pensamos que somos donos de nossa vontade. Somos escravos de uma passividade serena.
Senhor, posto que o capitão mor dessa vossa frota, assim como os outros capitães escrevam a vossa alteza nova do achamento dessa vossa terra nova que nessa navegação ora se deu, a ilha de Veracruz, de muitos bons ares, com a água pura, em que se plantando tudo dá, eu vivi no ventre do monstro e conheci as suas entranhas. E a minha arma era de Davi. Tens medo de um rato? Quanto mais de um leão feroz bramindo? Ah! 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 Ainda bem que ele não morre. Ah! Ah! E saiu voando, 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 voando e chupando todas as flores que tinham no mundo. As flores. O gancho está no sítio. O que, que a gente faz, hein, Emília? Já sei, o Lelé. O Lelé? Quem é o Lelé, Emília? O Hércules, o mais bravo dos heróis. Só ele pode tirar o gancho do sítio. Cadê o pó de pirim-pim-pim? Eu só tenho um pouquinho aqui, Emília. Ah, então dá. Você viu, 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 Quixote? Ele foi voando, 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 voando e pegou todas as flores, todas as flores. Ah, a gente aproveita e leva o Visconde. Só assim a gente cura esse estrepe. Então era um elefante que queria ser abelha. O elefante queria ser abelha, então ele fez força para ser abelha. Então ele conseguiu ser abelha. E saiu voando, saiu voando, saiu voando, saiu voando. Todas as flores do mundo, todas as flores. Aí ele saiu voando e... Vem, Visconde. Senta aqui. Agora, um, dois e três. Cadê eles?
Líbia. Ah. É, o Lelé tá lutando contra o Anteu. Ele é um tirano terrível. Ele escraviza todo o seu povo. O quê? É, ele é pior do que o gancho. Não diga, Pedrinho. É isso mesmo. Como é que você sabe disso? Ah, eu ouvi a história que a vovó contou, né? Anda, Emília, anda. Elevados à quarta potência, só cidades ligando a chave cibernética que passa pelas galáxias e pelos satélites de Júpiter. Amarra de novo esse suspiro, está imprestável mesmo? Que é, Lelé? Procura, procura na enciclopédia, no livrão. Está aqui, está aqui. Anteu é o filho da deusa Géa, que é a Terra, Emília. Por isso, ele não se cansa nunca. Por quê? Porque a Terra dá sempre novas forças a ele, através dos pés. Ah, então é igual a eletricidade lá do mundo moderno. Ele está ligado na Terra, por isso passa força. Para a força não passar mais, basta desligar. Essa cultura, Emília. E principalmente
essa eletricidade que a gente tem aqui nos pés, Emília? Explica. Esquece isso, Lelé. A gente tem que furar o Visconde no caldeirão da Medeia e voltar logo ao sítio. Eu não aguento mais. Eu quero beber água. Você tem de me ajudar, Emília. Eu preciso fazer meus outros trabalhos sem a ajuda de ninguém, Emília. Mas explica essa tal eletricidade que a gente tem aqui nos pés, Emília. Explica. Tá bem, Lelé. Olha o Visconde aí. É um sábio, o contrário de você. O Visconde sabe tudo, tudo, mas só sabe, não faz nada. Você, Lelé, só faz e faz o que os outros mandam. Pro Visconde, não sei se tem jeito, a Medeia que vai dizer. Mas pra você, basta a cultura, saber das coisas, abrir os olhos. Abrir os olhos? Hã? Ah, sim, também é demais também, Lelé. Perco a paciência. Assim que ele expulsar esse caldo todo, sai lobo e folha. Eita, então esse é o caldo da cultura. Caldo da cultura? Claro, Lelé. O Visconde enlouqueceu de tanto se encher de ciências e leituras. Pra ficar bom, tem que eliminar o excesso. Aí equilibra. Cultura, então, é igual a caldo verde. É. Se eu contar pra vovó, ela não vai acreditar. Coitado do Sabinho Escalorão. Mais um minuto ele vai virar pipoca. Quem é que me botou nu nessa panela? Só pode ser coisa da Emília. Só pode ser coisa da Emília. É? É igual a ele. C2. C2. Energia. C2. Sim. C2. Cuidado. MC2. Isso é Einstein. MC2. Energia é igual a massa. Igual a massa vezes velocidade quadrada. E não beba mais, Hércules. Para! Hércules, para! Para, Hércules! Para! Covardes, homens! A raiz quadrada de 4.557 é igual a quê? 136. Vai cozinhar então, pelo menos uma semana. Tem razão, o quadrado da hipotenusa é igual ao quadrado da distância dos catetos. O quadrado da hipotenusa é igual ao quadrado da distância dos catetos. Chega de herói, chega! Esconde, escuta aqui uma coisa. O que a gente diz não tira o gancho lá do sítio? Tem razão, Emília. O Hércules nunca vai distinguir corretamente a relação entre a teoria e a prática. Nunca! Sua peste! Foi você que trouxe o jacaré! Fui eu, sim. Porque está na hora do gancho sair do sítio da vovó. Pode se mandar. Pra trás, senão
socada na testa. Eu vou voltar. Vocês vão me pagar. Um dia eu ainda vou voltar, sua peste. Você vai ver. Não, eu vou voltar. Nele. Você viu, Narizinho? Vi, sim. Estive pensando, Visconde, que você deve praticar um pouco de esporte. Largar por um tempo os livros. A nossa próxima aventura seria... A nossa próxima aventura devia ser uma viagem ao céu, deslizar nos anéis de Saturno, montar nos cometas. Nos cometas? Genial. O que, que você acha, Visconde? É? Montar nos cometas? É. Brincar com os cometas? É. E deslizar nos anéis de Saturno... Assim. Assim termina esta aventura no Pica-Pau Amarelo. Tudo voltou ao normal. Querem ver? Anastácia servindo seus deliciosos bolinhos. Não lhes dá certeza de que aqui a gente vive na felicidade mais completa. Tudo legal. Desculpa.